acho que tem uma malandragem. A malandragem é assim, é apontar o crescimento da extrema-direita sem identificar a causa desse crescimento, principalmente na Alemanha e na França, que são o eixo da União Europeia, desde que ela foi constituída, logo depois da Segunda Guerra Mundial, ainda mais depois da saída da Inglaterra, e que são os países onde teve mudanças eleitorais mais importantes, tanto em relação às últimas eleições europeias, quanto em relação às eleições parlamentares desses países. Se a gente analisa o cômputo geral, o avanço da direita, como você mesmo disse, é modesto. Tem dois grandes blocos de extrema-direita na União Europeia, no Parlamento Europeu. Um bloco que, se não me engano, o acrônimo dele é ECR, alguma coisa assim, é o Partido Europeu de Reforma e Construção. Esse partido, ao contrário do que a gente pensa normalmente, é próximo da OTAN, é próximo dos Estados Unidos. Ele é o partido da Polônia, que está no governo da Polônia, por exemplo, e ele é o partido que representa a maior parte da extrema-direita. Ele teve um aumento, um crescimento de menos de 10%. Que é essa coalizão que é comandada pela Giorgia Meloni, né? Pela Giorgia Meloni ali da Itália, primeira-ministra da Itália. É o partido da Giorgia Meloni. E o outro é um partido menos ligado à OTAN, que é o partido ligado a Marine Le Pen. É o partido mais rejeitado, digamos assim, pelos liberais. O nome dele é ID, Identidade e Democracia. É um bloco europeu cujo nome em inglês é Identidade e Democracia. Ele cresceu um pouco mais, mas cresceu menos do que 20%. Porém, em dois países houve a mudança maior. Foi nesses dois países que a direita cresceu mais, principalmente a França. E foi nesses dois países que os partidos liberais e, em especial, os partidos que estão mais ligados à guerra dos Estados Unidos contra a Rússia na Ucrânia, França e Alemanha, esses partidos que fizeram mudanças, inclusive constitucionais, para apoiar a guerra dos Estados Unidos, nesses partidos, isso que a mídia deixa de dizer, nesses partidos, os governos, tanto da França, do Emmanuel Macron, quanto da Alemanha, do Olaf Scholz, eles, primeiro, fizeram um esforço gigantesco para se alinhar aos Estados Unidos. O Macron chegou a dizer e repetir que ele está disposto a mandar soldados franceses lutarem contra a Rússia na Ucrânia, coisa que nunca o Biden disse. Jamais o Biden admitiu uma possibilidade como essa, mas o Macron falou. E na Alemanha, rompendo uma tradição que vinha desde a Segunda Guerra Mundial, de orçamento militar baixo, de país que depois de sofrer toda a violência do nazismo, tinha assumido constitucionalmente, inclusive, orçamentos muito baixos para forças armadas, entre aspas, para defesa. Isso foi rompido também. E nesses dois países, isso foi acompanhado de ataques aos direitos sociais. Na França, com uma contrarreforma da Previdência, uma coisa meio louca, rejeitada pelos sindicatos, que fizeram três greves gerais, rejeitada pela maioria do eleitorado, rejeitada até pela Assembleia Nacional, tanto que o Emmanuel Macron foi obrigado de um dispositivo constitucional autoritário que permite ao presidente governar por decreto. É muito difícil romper e não se conseguiu romper, mas a maioria dos sindicatos estava contra, a opinião pública estava contra e ele não tinha maioria na Assembleia para aprovar. Ele aprovou quase por decreto. E na Alemanha, um conjunto de medidas contra os agricultores e obrigando a população a pagar o preço da transição energética.
Então, isso fez, esse alinha. Bom, na Alemanha tem um outro fator extraordinário, que é o fato do país ter abandonado a fonte principal da pujança da sua indústria, conhecida indústria alemã, que era a energia barata vinda da Rússia. A Alemanha hoje importa o gás que movimenta a sua indústria dos Estados Unidos. Gás de navio é muito mais caro que o gás que era importado da Rússia. Isso provocou perda de competitividade da indústria, isso provocou recessão. É o único país dos grandes economias hoje que está em recessão. Isso provocou perda de renda das famílias. E nesse ambiente se queria obrigar as famílias a pagarem por uma transição, em vez do Estado pagar, uma transição ecológica. Enfim. Essas duas movimentações levaram esses dois partidos que constituíam o centro, digamos assim, da União Europeia, esses dois, Macron, muito acachapantes. A gente está fazendo um texto aqui por outras palavras, mas o Emmanuel Macron, que governa com uma coalizão que tem um pouquinho menos de 50%, ele governa em minoria porque contra ele estão tanto a esquerda quanto a extrema-direita, que não vão se unir, então ele tem condições de fazer um governo de minoria, mas ele tem 45%, ele teve 14% nas eleições. E mais ou menos semelhante à situação do Olaf Scholz. Daqui a pouco a gente vai ter os números direitinho. Então, esse foi o grande fenômeno, o fracasso dos partidos que seguiram os Estados Unidos, que seguiram as orientações dos Estados Unidos. É isso, na França, isso, na Alemanha não foi assim, mas na França isso permitiu um grande avanço da ultradireita, porque a esquerda não se unificou. Então, a brecha aberta pelo afundamento do Macron foi aproveitada pela ultradireita. Se você ver o mapa, o jornal The Guardian publicou, quase todo o avanço da ultradireita vem da França. 80% do avanço da ultradireita vem da França. Então, eu acho que tem duas coisas que tem que desfazer. Uma é a ideia que o avanço da ultradireita é um fenômeno quase sobrenatural, que vem de uma onda que vai contagiando as populações. Não, ele tem razões muito concretas. E outro é que a razão muito objetiva é a submissão do governo da Alemanha e do governo da França às políticas que os Estados Unidos ditaram. Então, isso é importante, inclusive, no Brasil, da gente analisar. Não, inclusive quando a gente pega esses dois exemplos, né, são interessantes porque a França, há muito tempo, a extrema-direita já está ali, né, já é um componente da cena política francesa, infelizmente, né, que explora justamente tanto a questão econômica, a questão social e às vezes canaliza essa revolta popular, canaliza o ódio, né, de alguma forma e às vezes, inclusive, insufla esse próprio ódio. Né? Ali na França isso já está ali no cenário e agora eles estão mais fortes ainda. Agora, Antônio, nem a Marine Le Pen ela conseguiu engolir um cidadão alemão chamado Maximilian Krah, que ele chegou ali, que é um dos líderes do Alternativa, ali o AfD alemão, que disse numa entrevista que nem todos os membros da SS podiam ser considerados criminosos. Né? Tanto que ele foi, acabou sendo a Alternativa para a Alemanha, ele acabou sendo excluída. Né, dessa aliança de extrema-direita ali que disputava o Parlamento Europeu. E quando a gente vê esse partido chegar a ter 16%, né, dos votos, superou inclusive a coligação do Scholz, né, porque ali também é uma coligação que a gente sabe que inclui, né, parte da centro-esquerda, né, tem os verdes. É muito preocupante, e preocupante também, se falou de mapa, a gente vê o mapa onde a extrema-direita ganhou na Alemanha. E o mapa é assim, você tem aqui, né, remonta ao arranjo da Segunda Guerra Mundial. A Alemanha Ocidental aqui e a extrema-direita ganha na Alemanha Oriental inteira. É algo que você percebe que existe primeiro, né? A exploração de um ressentimento histórico, o governo unificado alemão, ele nunca
tratou, né, a Alemanha Ocidental, a ex-Alemanha Ocidental, a ex-Alemanha Oriental da mesma forma, existia ali, acabou existindo depois um déficit social. É, as pessoas podem achar isso absurdo, porque o comunismo, mas tem gente até hoje que tem saudades do regime comunista, porque primeiro porque tinham condições sociais melhores, né? E aí o que a lógica pode até ser assim, Antônio, pensar: poxa, mas então por que que a esquerda não conseguiu aproveitar essa vaga ali na Alemanha Oriental? E aí a gente tem aí o governo Scholz, né? E a gente tem essa parte da centro-esquerda que acabou se adaptando demais a essa concertação liberal, né? Deixando os direitos sociais de lado, se alinhando automaticamente aos Estados Unidos, como você falou, né? E uma esquerda insurgente que tem dificuldade, na verdade, de conseguir uma expressão maior, justamente porque já é um terreno ocupado. Então, a esquerda tradicional, digamos, ela tem um quadro de erosão tanto na França quanto na Alemanha, né? Junto com esses partidos de ordem liberal, com esses partidos de direita ou centro-direita. Então, é algo para a gente ter realmente um momento de reflexão e pensar: será que as condições que propiciaram o surgimento dessas forças ali não estão acontecendo em outros lugares, também não estão acontecendo no Brasil? A esquerda está olhando para a esquerda deles, né? O que aconteceu com a esquerda deles, o que está acontecendo com a esquerda e a centro-esquerda, e tirando lições disso, né? É isso, a gente sempre tem que observar circunstâncias diferentes, histórias diferentes, mas os pontos em comum são sempre sinais de alerta.